Boa tarde a todos. Tudo certo, galera? Senhores vereadores, senhora mesa, diretora, senhor presidente, amigos da imprensa, amigos da capoeira. Meus amigos, é o seguinte, que é, quinta-feira passada nós tivemos aí a mostra, a apresentação do projeto Cartão Educação. Eu sei que alguns vereadores não puderam se fazer presente, mas nós é, falamos bastante a respeito, e é claro, é o start. Na verdade, quando nós trazemos algumas ideias... Que dão certo e estão funcionando no Brasil, não é para que seja já implantado de imediato. Vamos ouvir, vamos dialogar a respeito, com os professores, com a comunidade, com a classe que também no São é Paulo Porto, na área que nós vemos aí que tem o maior interesse que são os pais. O que me impressiona é o seguinte: é claro, da forma às vezes que as pessoas vêm, Cascavel passou da hora de tomar a frente, passou da hora de fazer a coisa certa. O que eu fico bastante de cara é o que acontece no mundo inteiro e principalmente no Brasil. É feito para não funcionar. É desordem regresso. Papel, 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 mas é desordem e regresso. Quando nós vamos evoluir, começa o disque-disque. Nós temos que parar com uma coisa que chama-se corrupção. Uma sacanagem que acontece no Brasil e todo mundo acha que é legal. É o país dos carnavais. Carnaval, manhã está de noite, festeirão final de semana e a gente acha lindo. E quem paga a conta somos nós. Nós vemos a situação que acabou agora. nosso grande amigo Madril, nosso nobre vereador, falou da, da irresponsabilidade de um cara. Moçada, nós temos direitos, mas temos que ter, a primeira coisa, deveres. Ação, reação. Você faz a coisa errada e quer que todo mundo aplaude. Você faz a coisa errada e quer ficar na boa. Não dá mais para a goela abaixo. O que nós temos que ter e tomar uma medida séria, principalmente em nossa cidade, é fazer a coisa certa. Vamos dialogar, vamos discutir. Se nós temos uma possibilidade de implantar um cartão que funciona no Brasil e funciona em algumas cidades, e Cascavel pode ser também mais uma cidade que dê certo e que funcione, é claro que estaremos votando. Não é verdade, não é que estamos trazendo que possa ser implantado de imediato. Mas vamos ouvir, vamos também na cidade, como você citou agora, nome de Jesus, é. foram visitar algumas cidades, Pinhais, que tem muitos projetos na saúde que dão certo, vamos visitar também, vamos lá, vamos até a cidade. Vamos saber se está funcionando, se está havendo mesmo a, a participação da comunidade, dos professores, diretores, se não está havendo também a corrupção num projeto desse. O que não dá para concordar é com o dinheiro igual abaixo. É que alguém leva um por fora. Chega disso. Uma outra situação ocorre, né? Não é do meu partido, não é, é da minha base, então não vou votar a favor. Eu vejo aqui que nós somos amigos. Temos que comungar com projetos que venham atender a população realmente, com dignidade, com postura. Veja bem, outro caso que acontece é que nós vemos o shopping Catoí. É um absurdo, até agora não se evoluiu. Por quê? Por um cartel que é formado em Cascavel. Pessoas que não realmente concordam com o crescimento da nossa cidade. Geração de emprego. Quantos empregos seriam gerados no Shopping Catoí? Quantas famílias realmente seriam contempladas? Qual a cidade, geração de emprego em nossa cidade, com esse projeto aqui que nós vemos, que é o Shopping Catuaí, um grande shopping que já deu certo em Foz do Iguaçu, em Maringá e tantos grandes centros? Então, dessa forma que nós temos que pensar Cascavel no futuro, pensar macro, pensar gigantemente, em Cascavel chega de pensar pequeno. Cascavel já está na hora de tomar a frente. Cascavel é uma cidade linda e maravilhosa que nós vivemos, temos que sim gerar empregos fortalecer a economia da cidade. E dessa ideia, meus amigos, que nós trouxemos essa, esse projeto Cartão de Educação, que vamos dialogar com vocês, com o Executivo, peço aí realmente uh, ao Josué, uh, aos nossos nobres amigos aí da, da linha de frente, juntamente ao Executivo, que vamos debater esse projeto. Vamos trazer novamente o Ricardo Carrige, que nos atendeu, as livrarias, papelarias, a comunidade, os professores, os diretores da rede municipal e também do mês para discutir esse projeto. Mas vamos lá, vamos avançar. O que não podemos mais é concordar com com que Cascavel regrida. E até saldo também o nobre amigo do PPL, e Fernando Robert, com os projetos também que vem a somar com tecnologia. Teve o Vale sim, passou. Esse cartão de educação também vai somar forças. Não dá mais para nós ficarmos só no papelzinho. Agora vamos para frente, rumo à tecnologia, à evolução em Cascavel. Muito obrigado.